Take your bar. Bruninha na frente, ó, puxando o peito, olha. Lá vem a Bruninha. Vem, filha, vamos. A Bruninha aí, olha. Revezamento A do Swim Mac. O Swim Mac tá ganhando com uma certa facilidade. Carol vai fechar no nado livre. Daqui a pouco ela vem do lado de lá. E lá vem a Carol. Lá vem a Carol. Carol aí, ó. Carolzinha e Bruninha levando o primeiro ouro aqui. Show de bola. O time de Hickory ainda não terminou. Olha aí. O time do Swim Mac é muito mais forte do que todos os outros. O outro time ainda está lá no outro lado, ainda nadando ainda. Né? Muito bem.